E, cara, e as perguntas, né, cara? A gente recebe um monte de perguntas e igual você também, e tu sempre responde ali carinhosamente. Eu queria te fazer umas Pô. perguntas. O Gustavo também deve ter as suas perguntas. Mas responde com carinho. Tá carente. O que tem de pergunta aí, Felipe? Ah, tem uma pergunta aqui, a Jaqueline Azeredo. Ela botou assim: boa noite, qual a opinião do Nutrifofo sobre BCA? Porra. Pode responder, irmão. Vocês prescrevem? Pior que não. Cara, 98% dos casos não serve pra porcaria nenhuma. Você vai estar jogando dinheiro fora. Agora, se você é um cara que faz atividade física de forma intensa, porra, quer ver um caso que pode servir alguma coisa? É, o cara faz um pedal de 3 horas no sábado. Pode ser que o BCA ajude ele durante esse pedal aí a fadigar menos, a recuperação muscular. Agora, pô, tu vai na academia, tomar BCA, tu tá rasgando seu dinheiro. Ó, tá vendo? Nem a gente tá falando, né? Nem a Tá gente tá rasgando falando. seu dinheiro. A Bru Rodrigues botou aqui: dá para fazer uma boa dieta sem necessidade de pesar a comida? Boa pergunta. Não. Assim, dá. Não? É, dá e não dá. O que eu falo é o seguinte para meus pacientes? Cara, vai sair daqui agora, tu vai passar ali na Multicoisa, Casa e Vídeo, Loja Americana, faz o Pix, jogar depois essas propaganda aqui, né? Paga nós, né? Custa R$ 30, compra. Pesou 5 vezes seu almoço, pesou 5 vezes seu jantar, esquece a balança. Vende no Joga LX. fora. Não, vende. Não, É, deixa no Mercado Livre o frete é mais caro que a própria balança. eu... É, pois é. Não quero que fique pesando a comida, mas, cara, eu já peguei vários pacientes que, porra, eu caramba de uma bem no início, ela não tinha resultado nem por nada. E ela não tinha resultado e pagava a consulta de volta. E dá uma frustração da porra, né? Caralho, não tinha resultado, não tinha resultado, não tinha resultado. Falei, cara, tu tá pesando a comida? Eu falei assim, não. Falei, como a balança hoje quando você sair daqui? Quase que eu mandei entregar na casa dela a balança. Comprou a balança e falou assim, caralho, Thiago, eu tava comendo 3 vezes mais do que eu tinha que comer. Voltou depois de 30 dias, pô, retorno absurdo. Então, cara, assim, você tem que ter a noção, não quero que fique pesando todo dia. É um saco, né, porra? Ninguém vive assim. Porra, não, mas pesou 5 vezes o almoço, 5 vezes o jantar, tu já tem ideia do que Aí vai você tem que servir de comer. parâmetro. Pronto, A gente vai desse teve parâmetro. um paciente Porque que. vai errar 10, 15% para mais, para menos, se errar. Agora, pô, não pode errar 3 vezes Três mais. vezes. A gente teve um paciente aqui que ele estava fazendo uma dieta e o triglicerídeo dele começou a disparar, disparar, disparar. E falei, cara, não é possível. Não tem como. Esse triglicerídeo, ele começou a botar a culpa, não é a testosterona que tá subindo meu triglicerídeo. Falei, não faz sentido, Filho feio não mas tem você pai, né? pode ser um mutante, vamos lá. Falei, cara, faz um recordatório alimentar, escreve o que você come, na quantidade que você tá comendo. E ele fez. E aí, almoço e jantar, ele botou legumes à vontade. Aí eu botei, o que que é legumes à vontade? Ele falou, cara, eu boto um prato desse tamanho só com legume e o resto eu como em outro prato menor. Eu falei, mas legume à vontade mesmo? Ele é, eu repetia, fazia o prato que eu queria. É porque o cara Não é pegava o vegetal legume? e jogava tudo como legume. É Aí tudo vegetal, de falei, fato. cara, Aí tá não tem como tu explicado. pegar legume à Tá vontade, explicado, botar um né? prato desse tamanho todo dia, A ao vontade é ponto só de botar folha, um só outro. alface. Água de Pois mar é. mata planta. A gente fala essa porra pra paciente Exatamente, toda hora. exatamente. Alface é, liberado é alface e rúcula. O resto não tem que pesar. Tem jeito. E água. E Se mesmo também hidratar assim, muito, é, também não não funciona. funciona. Então é bom pesar. A Ana Joaquina mandou aqui: Nutrifofo, decanoato de nandrolona para Caralho. mulher de 43 anos. Já quer saber de Boa tarde, bomba. Gustavo. Deixa o doutor aqui falar para vocês. Pergunta foi pra você, cara. Não sei nem que porra é essa. É a Deca, eu gosto. De Deca pra mulher é muito Quando tinha interessante. aquele shape com 13%? Ele falou que tinha. 3, 3. 3%? Só 13? GH, mano. Era GH? Coisa linda. GH, Gelin, né? Gelin. Gelin. Gemou. Coisa linda. Aqui botou: doutores, a metformina diminui o índice glicêmico dos carboidratos? Qual a melhor forma de tomar? Não vamos rir, tá? Não ria. Não, Não não. tem pergunta idiota. Na verdade, É que ela confundiu, ela fez uma confusão. A metformina, ela é um hipoglicemiante, de fato, né? Mas ela não Então, mexe no índice glicêmico não do vai mexer no alimento. índice glicêmico direto do alimento, não. Não vai mexer. O PC está perguntando aqui sobre falem de ciclos de carboidrato. Boa pergunta. Foi E aí? mais ou menos aqui que a gente estava falando, né? É, do cardápio 1, cardápio É, 2, né? depende da quantidade de atividade física que você faz, que você faça, quanto você faz, intensidade que você faz. E dá para ciclar bem, pô. Também tem que trocar. Não só ciclar as coisas, tem que trocar também, pô. Por que tu tá comendo arroz todo dia? Troca, pô. Come aipim, come batata doce, come macarrão. Muda. O que eu fico às vezes
pensando nessa questão da galera perguntar, eu acho bom pra cacete que a mídia, em geral, traz muita informação, mas eu começo a pegar a galera, não sei se vocês têm esse questionamento também, mas eu começo a ver que a galera se preocupa muito com as coisas muito avançadas. Uhum. Às vezes o cara não acertou nem a base da alimentação. Exatamente. Dele, ele já tá pensando no e gosta de nome inglês, né? No cycle carb. Porra, isso é muito importante que você falou. A pessoa tá dormindo mal pra caceta, não dorme bem, intestino não funciona, não bebe água e quer saber se BCAA faz resultado. Exatamente. Isso é um negócio que... Mas ela toma 3 copos de água por dia, dorme mal pra caceta, não come bem, mas quer saber se o BCAA que vai resolver o problema dela. É foda. É foda, essa porra é foda. Natália da Silva Chagas, ela falou assim, o que vocês acham e falem um pouco sobre pré-treinos? Vocês indicam? Cara, isso tem história boa. Montei a dieta, montei o cardápio do paciente, coisa e tal, ela falou assim, meu pré-treino. Eu falei assim, tá no cardápio? Ela falou assim, eu olhei o cardápio. Não achei, não. É onde que eu compro? Farmácia, manipulação? Onde que é? Mundo Verde? Eu falei assim, olha o teu cardápio. Não, o que eu tenho aqui antes do treino é banana. Falei assim, você vai comprar Hortifruti. Porra! O teu pré-treino é uma banana, cara. Sem contar o seguinte, que, porra, o que é o seu pré-treino? É a primeira refeição que você faz após seu último treino. Então, o pré-treino começa na primeira refeição após seu treino. Essa banana que a gente bota, alguma coisa antes do treino, é mais um efeito placebo. Mas o que você precisa é se alimentar bem após seu último treino, você vai começar a estocar glicogênio pro próximo treino. Agora, funciona. Tem alguns pré-treinos manipulados que funcionam. Tem pré-treino que já vende em lojas que funcionam sim, que são bons. Quer ver uma coisa? Sempre falei mal do Super Coffee. Sempre. Esses dias eu comprei 3 ali na academia, aquele sachê. Uhum. Falei, cara, vou usar essa porra. Só que eu não vou usar para pré-treino. Eu vou usar durante minhas consultas para ver se melhora minha concentração, meu nível de concentração. Ajudou, pô. Funcionou, foi bom. Então, assim, Super Coffee é ruim? Pode ser ruim pro que ele vende. Quer falar que você vai secar a barriga, vai perder, vai ser foda, vai secar. Não, ele não faz isso. Mas ele foi bom para mim porque ele me ajudou na minha concentração. Pronto, valeu a pena. E sem contar que, assim, pré-treino, mas na verdade é tudo dentro de um contexto, né? É, não necessariamente você vai ter uma estratégia pré-treino, não necessariamente você vai ter uma estratégia pós-treino. Uhum. Seja suplemento ou seja mesmo alimentar, entendeu? Algo que... E é tudo dentro de um contexto. Não dá para pegar um negócio e trazer isolado. Exatamente. E, porra, essa banana que tava aí pro teu paciente, ela nem vai ser utilizada no... Nada. Então, muitas vezes, quando você senta com o nutricionista, ele te passa um negócio mais pro teu conforto, e obviamente que ele julgou e calculou, ele sabe que aquilo não vai te atrasar no teu resultado, mas você tem o conforto de comer algo, porque na tua cabeça tu vai passar mal, ou tu vai... Exatamente. Faltar energia, mas na verdade ela não vai entrar nem na digestão, não vai chegar nem... Essa glicose aí não vai chegar nem no frutose, não vai chegar nem... Mais o teu efeito placebo. É, isso aí. Eu acho também que ela perguntou isso aí também em pré-treino, tipo cafeína, esses porra aí, suplementos. Porra, melhor que tem aí, cafeína. O melhor pré-treino que tem, cafeína. Cafeína é bom. Compra onde? Nespresso, Pirão, qual as outras marcas de café? Compra o cafezinho e toma. Ah, não gosto de café, compra em cápsula. O Júlio Oliveira, ele perguntou assim, na opinião de vocês, a creatina seria o melhor suplemento para quem pratica musculação e futebol? Teria algum suplemento assim mais indicado para atletas, alguma coisa assim? Ou... Cara, então, a creatina, o melhor suplemento do mundo para mim é a creatina. Só que você precisa, para o futebol pode ser bacana, para musculação pode ser bacana. Mas como é que é o teu futebol? Como é que é a tua musculação? Quantas vezes por semana você faz? Quantas vezes? Qual é o teu objetivo? O que você quer? Tá jogando bem? Tá rendendo bem? Assim, não é para todo mundo. Acabou de falar, tem que saber se realmente para você tem necessidade. Hoje, cara, todo mundo está usando creatina como se fosse água. Tem necessidade? Precisa? E aqui, se tu não bota no plano alimentar, o cara, pô, esse maluco não sabe de nada, uh-huh, né? Tu calculou a porra toda. Aliás, tem todo um trabalho que a gente faz por trás que o paciente não vê. Ele recebe o produto final lá, o cardápio dele, a dieta dele. Várias vezes eu deixei de colocar alguma coisa e eu sente que tu foi julgado, né? Uh-huh. Oh, quer ver exemplo? Quer ver vira e mexe, eu tô com o paciente lá, eu vejo que, porra, a creatina vai ajudar. Principalmente mulher. Ela falou assim, pô, vai ajudar no treino, porra. Só que aquela mulher que é bitolada com balança. Ela acordou, se pesa. Vai dormir, se pesa. Eu não posso botar a creatina pra ela. Vai subir o peso dela, vai subir 2, 3 quilos ali, ela vai ficar neurótica, fala que meu plano alimentar é um lixo, não serve pra porca ali nenhuma. só que eu vou explicar pra ela que creatina aumenta peso. Ela não vai entender. Quando a balança subir ali, depressão na hora. Crise de ansiedade, pronto, acabou. Então não tem como usar a creatina. Tem aqui uma pergunta do Marcos, falando qual seria a relação do... Opa, fela da mãe, como é que pulou aqui a pergunta dele.
Qual seria a relação do bicarbonato de sódio? Pô, a gente tem que investir num curso aqui para todo mundo, de dicção, de fono, uma foda, tá foda. Me indica aí depois. É, não é, eu preciso também. Qual a relação do bicarbonato de sódio? Vocês entenderam esse bagulho aí, meu? De sódio com pump e vasodilatação durante treino e tal. Com pump? É, com pump. O bicarbonato de sódio, ele dá uma... Um gás a mais, uma resistência a mais para a musculatura, e ele melhora a recuperação muscular, uhum. Reduzindo fadiga, reduzindo dor muscular no pós-treino, etc. Então, ele é usado muito mais para esse fator, né, de recuperação muscular. A gente tem muito atleta de crossfit, uhum. E o cara vai para competição, ajuda. Sábado, domingo, segunda, quando ele usa o bicarbonato, ele está inteiro. Quem não usa, só vai treinar uma semana depois, que está todo destruído. Com então, certeza. Assim, é mais com essa recuperação muscular. Um vasodilatador que ele também falou ali, um bom, é beterraba, pô. Usa beterraba. Um puta de um vasodilatador e bom, bonito e barato. É, eu guardo toda a fila. 5 miligramas. Ele usa 5 miligramas, usa mais 20? É, eu vou jogando. Depende, eu vou ciclando. Depende como é que foi a noite anterior. Eu ciclo até dar a fila. A Mari Baixo fez um elogio aqui, ó. Aprendi muito a montar meu cardápio com o Fofo. Boa. Conhecendo esse canal hoje, vocês são top. Faz o Pix. Não tem mais arrasta pra cima. Não tem melhor agradecimento, né? Clica no link na bio. Cauê Vignoto, ele falou assim: alguma indicação de estimulante para apetite? Uso Cobavital, mas o colateral de sono é muito forte. Abraços, mestres. É, o Cobavital, ele dá um sono. Então, é a buclizina. A buclizina, que... ela... É porque realmente tem essa questão de uma indicação aí, que... Meu sonho essa porra, hein? O quê? Toma... Tomar... Tem que tomar uma coisa pra ter apetite. Puta, eu tenho que tomar uma coisa pra não ter apetite. Puta que pariu, mano. Caralho. Mas é, o pessoal descamba, né? A gente pega uma galera aqui, principalmente o cara quando chega aqui e diz que quer ser atleta de fisiculturismo, e tu fala, cara, tu não quer. Você acha que você quer? Porque na hora que o cara tem que comer o que tem que comer, tem jeito. É difícil bater, né? Uhum. O macro, né? Os macros em geral. Porra, come pra cá. Não. Mas o Cobavital, ele dá sono mesmo. Muita gente reclama. Uma opção é essa buclizina, mas também não vai sair comprando isso aí, né? A gente dá as dicas aqui, mas às vezes até porra, se arrepende. Infartou, fui lá no Confia no Doc pra mim, botou aqui. Gente, pô, como profissional. Água com limão emagrece? Só se tu buscar no limoneiro 20 quilômetros da tua casa. Correndo. Todo dia. Água, limão, gratidão e meu carro de 1 milhão. Não existe isso. Não, vai ganhar o bagacate. Qual o melhor pós-treino? Banho. Não, banho é sensacional, né? Depois do treino, porra, é bom, né? Bom. E existe gordo saudável? Não existe. E agora existe. Vocês vão entrar num problema. Cara, isso daí é um assunto sério que, porra, a gente não pode... Vou falar sério agora. Vamos embora, a gente tenta. É... 2 minutos. 30 segundos. A gente não pode confundir a autoaceitação. Cara, o gordo, ele... Tem que ir à praia, tem que botar o biquíni, fio dental, o que quiser, assunto que quiser, a roupa que quiser, bota a barriga pra fora, bota top, faz o que quiser, cara. Tem que se amar de qualquer jeito. Mas fala que é saudável, não é. Não é. Ah, mas, pô, hoje eu sou saudável, hoje? Daqui a pouco você não vai ser, não é praga nossa, não. É realidade. Você pode estar com seus exames muito bons hoje, pô, tudo em dia, colesterol bom, pô, triglicerídeo, insulina, glicose, só que a conta chega, não tem jeito. A conta chega. E se você não se cuidar, cara, lá na frente pode ser tarde demais para você se cuidar. Não existe gordo saudável. Você pode estar saudável hoje, mas na frente a conta chega. E essa história que eles falam, ah, meu exame tá bem equilibrado. Cara, todo dia a gente atende pelo menos um paciente que diz, nossa, nunca fiz tanto exame na minha vida. Uhum. Então, quais são os exames? Uhum. É a glicose? Às vezes a glicose é a última coisa, sim, a alterar, né? Então, meu colesterol tá normal. Qual? LDL? Um HDL? Ou te pediram apolipoproteína A, uhum, B? Pediram alguma outra coisa, mas... Entendi hoje a paciente. Glicose tava, porra, 80 e pouco. Boa. Tranquilo. 9 ali, o máximo? A glicada tava 6. Aí. Se você vai só na glicose, teu exame tá saudável. Mas, às vezes o cara tá com a insulina aumentada, uhum, e o resto tá tudo certo. Mas é o primeiro parâmetro já... pra ferrar. Então, porra, assim, é complicado. Até porque, assim, é uma doença. Uhum. Existe o Código Internacional de Doenças, que é o CID. E se você jogar lá,
é 66 obesidade. É 66.0 obesidade por excesso de caloria. Ponto. Então assim, não é saudável. Não foi a gente que inventou, é um código internacional de doença. E o que tu levantou também, que a galera não. Foi importante levantar e a galera não tem muita noção, é o saudável hoje, ele não pode não estar saudável à frente, até porque a cada 3, 4 meses a gente tem a renovação celular. Sim. Praticamente completo. O baço destrói todas as células sanguíneas e renova isso. Então, se dentro daquele período. Você manteve, sei lá, teu sono pode influenciar e, porra, aquilo ali já não vai estar num quadro saudável. Sem contar que muitos erros de laboratórios também, né? Ainda mais nessa época cacete. De pós-Covid. Cara, tem uma vez que eu peguei paciente com 1000 de glicose. Falei assim, você tá morto. 1000 de glicose? Glicose não peguei, não. Já peguei. Falei, você tá morto. Repete o exame. Repetiu o exame. Era normal. 100. Erraram um zero. Acontece, assim. Não tô falando que acontece direto, mas acontece. Ainda mais em época de pandemia, que tá fazendo 300 mil exames por dia. Não tem jeito, cara. Ah, meu exame tá bom. Sou um gordo saudável. Fez tem 2 anos. Nunca mais repetiu. Como é que tá hoje? Inclusive, no vídeo lá, depois que saiu do Big Brother, e depois tu comentou, ele levantou uma questão no vídeo. Eu fui ver, e vi até no teu post, inclusive, que foi onde eu tive acesso ao vídeo dele falando. Porra, mas eu sou gordo, mas eu faço não sei quantas horas de trio elétrico, não sei quantas... Só que o cara, ele pode performar muito bem, estando gordo, e ainda assim não estando saudável. Então, sim, não é porque você performa muito bem... Você tá na condição de saudável. Ele ainda fuma, né? E ainda tem essa porra. Então, assim, como assim gordo saudável? Vai ter um monte de... Isso é polêmico de falar, né? Cara, a gente vai perder os 2, 3 mil seguidores que tu falou. Mas é bom falar porque a gente vende saúde, cara. É isso. A gente não quer vender mentira. É isso aí. Não existe gordo saudável. Você pode... Autoaceitação é diferente, cara. Você tem que se amar do jeito que você for. Gordo, magro, pequeno, grande. Só que não é saudável. E tem um movimento da galera... Eu concordo com isso que você falou. Você tem que se amar do jeito que você é. Não ficar só na aceitação. Só que hoje ele tá muito pior, porque tem uma galera incentivando isso. Esse é que é o tem uma galera que tá comendo um monte de merda, que tá cheio de problema de saúde e que tem uma porrada de seguidor e existe uma militância em cima dessa porra. Mal ou bem, o que ele fez no Big Brother ontem, sei lá, foi incentivar o cara. Ah, você tá gordo aí, mas fica assim mesmo. Não, você tá saudável. Cara, eu tô meio away, eu não... O que que houve aí no Big Brother? Um não tô sabendo. Tá tendo Big Brother? Cara, um dos integrantes bem gordo, sei lá, deve pesar quanto? 130, 140, sei lá. Não sei, posso estar exagerando também, mas é bem gordo. É bem gorda. Ele falou que ele é um gordo saudável. Ah, entendi. Tinham várias pessoas e eles estavam nessa discussão. E aí ele fala isso, que tem uma... Ele dá uma reclamada que a galera olha pro gordo e acha que o gordo tem problema de saúde. E ele diz que tem gordo saudável, sim, e que ele treina muito bem, que ele tem uma boa disposição. Faz 5 horas de show. Às vezes, no carnaval. Que os exames dele nunca deram nenhum tipo de alteração. E falou isso fumando cigarro. Então, cara, eu não tenho nenhum problema de pulmão. Assim, é muito complicado quando você fala isso para um programa que tem não sei quantos milhões de audiência. Exatamente. Se você for pegar a obesidade no Brasil, mais de 55% da população brasileira é obesa. Então você reforça um comportamento que de fato vai trazer problemas para a família, para o sistema público de saúde, porque o cara que tem o AVC, o cara que fica incapacitado, o cara que tem um infarto, que tem problemas, e o maior número de morte é por doença cardiovascular e está muito relacionada à obesidade. Falei isso no post, nunca vai ver, o cara morreu de obesidade. Não, o cara morreu porque ele infartou. O cara morreu porque ele tinha diabetes, o cara morreu porque teve obesidade. Não, ele morreu de alguma doença que foi ocasionada por causa da obesidade. E assim, cara, pra gente, se a gente for falar assim, pô, a gente fala a verdade aqui, a gente não tá de história. Pra gente, quanto mais gordo tiver no mundo, melhor, pô. A gente vende emagrecimento. Só que não é isso que a gente quer, não. A gente vende saúde. É isso aí. A gente vende saúde. A gente quer o bem-estar, saúde, qualidade de vida. É o que a gente quer. E tu tem um histórico, né, de Gustavo também, já... Vocês falam com propriedade, não só tá aqui do lado. Eu, por exemplo, sempre fui magro. Então, assim, é um negócio que eu nunca vivi. Maracate ensinou desde pequeno, né? Faltava comida lá em casa, aquele puto. O dinheiro dele foi todo pra glutamina. mas vocês falam com propriedade, vocês passaram por isso. E viveram na pele estar em cima do peso. A gente, no Covid, a gente fez uma maluquice aqui. A gente não conseguia atender, né? Ficava aqui o dia inteiro sentado aqui. E aí, naqueles 15 primeiros dias, né? Então, sei lá, teve semana que a gente atendeu 8 pacientes. Uhum. Na semana. Uhum. Porra, isso pra gente é inviável. E aí o Gustavo deu a ideia, vamos fazer o Engorvid.
Engorvi. Fizemos, pô. E aí fizemos, só documentado lá no canal. Tá no canal. A gente ficou quatro meses? Que 4 meses, cara? Acho que foi 2 meses. Foi 2 meses? Foi 3 meses. 3 meses? Agora acho que foram 3 meses. Ó, acho que foi 2. É, ele pegou a média, ó. 2, 4, 3, a média 3. Ele é o Vasilino. É isso mesmo, Tô. Foi por aí. Foi por aí. A gente pegou 3 meses. Eu acho que foi 90 dias. É? Acho que não sei se foi tudo isso, não. Foi o período que as academias ficaram fechadas. Pra mim pareceu uma eternidade. Isso, exatamente, exatamente. E aí, no período que a academia ficou fechada, e a gente vinha pra cá e não tinha ninguém pra trabalhar, a gente vinha pra tocar outras coisas, a gente começou a engordar, de propósito. Começamos a comer um monte de merda. Sem lei, sem besteira. Isso é bom, né? O Gustavo, cada um foi mais pro teu lado. É, pro teu lado, eu acabo indo mais pro álcool. O Gustavo acaba indo mais pro doce, porque ele não bebe. E, porra, um pouquinho de peso que eu engordei nesse período, óbvio que a gente fez pra fuder mesmo, né? Tipo, eu subi a escada daqui, eu já senti um cansaço da porra. E o sono? Um sono e assim, chegou uma hora que ficou confortável, tipo, tu começa a se acostumar com aquela porra. É, porque teu corpo, cada vez que passa, ele fica mais gordo. Quanto mais reserva ele tiver, mais na zona de conforto bizarro. Ele tá. E eu nunca tinha, a gente monitorou, fizemos exames antes, fizemos durante e pós. E assim, uma coisa que eu nunca tive alterado foi a insulina. Eu acabo lidando muito bem com essa parte de glicose, metaboliza muito, muito bem, até porque eu tô sempre treinando. Cara, minha insulina subiu, assim, absurdamente, extrapolou, foi isso pra 13. 3 meses. Eu fiquei hipertenso. O Gustavo ficou hipertenso. Eu comecei a tomar remédio de pressão. A gente chamou o cardiologista. Legal, né? E o mais impressionante é que eles fizeram a bioimpedância antes e depois, e os exames, o peso na balança... desses 3 meses depois, era o mesmo de quando eles começaram. Tá vendo como é que peso não quer dizer porra nenhuma? O peso era igual. Trocou, perdeu massa muscular, ganhou massa. Mas a composição foi assustadora. Totalmente diferente. E voltar foi difícil pra cacete. Eu lembro da gente voltando aqui na Bodytech aqui pra fazer um treino. O Everton não conseguia puxar uma barra. Pois é, até bizarro, porque, pô, tu tá não mais conseguia pesado, fazer tu tá uma todo barra. Inflamado. Porra, sem contar a autoestima, que conta pra caralho. Lógico, sentindo cara, mal. Começa a tomar até banho no escuro. Toma banho de roupa. E deixa eu fazer uma pergunta aqui também, que é até uma coisa legal, assim, porque como o Everton falou com vocês dois, né, tem essa história pregressa com o de serem gordinhos. Cara, conta desse clube que você criou, de Reaprenda a Comer. Ele tá ficando gago sério. Ou ele tá emocionado por já tua presença. Já tá batendo a lombra aqui. Já. Não, mas faz aí pra gente, o clube Reaprenda a Comer que você criou. Então, é um projeto que eu criei de emagrecimento e saúde, né? É um clube onde, cara, pessoas que já tentaram de tudo emagrecer, eu mostro pra elas, eu ensino elas a montar o próprio cardápio de acordo com o objetivo delas, seja saúde, emagrecimento, e de jeito simples, cara. Sem inventar, sem gastar... com sal rosa, sem gastar com suplemento, com BCAA. Vai emagrecer comendo arroz, feijão, vai emagrecer comendo pão, chocolate, cerveja, desde que você faça a continha lá certinha, aprenda a comer. E hoje a gente tem, pô, preparador físico lá, tem aula ao vivo todo dia. Que é o Emerson, né? É o Emerson. Um salve aí pro Emerson. Eles dão aula todo dia ao vivo, se não conseguir ver ao vivo, tá salvo. Tem aula de yoga, tem aula de dança, cara, tem uma porrada de coisa, tem psicólogo, tem médico, tem mais de 3 nutricionistas participando. Então é uma parada bem bacana. Você quer emagrecer de um jeito simples. Não é fácil, mas é simples. Você tem que se dedicar, tem que fazer suas marmitas, se preparar, dormir bem, fazer atividade física. O Clube Reaprenda tá aí. E como é que a gente acessa esse produto aí? O link tá na minha bio. Vai na bio, arrasta pra cima. As informações vão ficar aqui na descrição. Aí lembra aqui do YouTube, tem um canal no YouTube também? Tem, Nutri Fofo. Tem OnlyFans também, né? Não, mas ainda não, cara, essa é boa, mano. Cara, vou meter essa agora. Não tem ainda não, mas vai ter. Tô esperando dar uma secada. Eu vou pegar aquele negocinho, aquele pozinho ali. Mas o canal do YouTube é Nutri Fofo também? É, Nutri Fofo. Show.